Fala galera aqui quem fala vagabundos humanos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. Eguizado no vídeo de hoje eu vou estar comentando alguns assuntos e novidades bem interessantes aí a respeito do Fortnite Battle Royale. E bom vocês acabaram de ver como que se formou o primeiro estágio das rachaduras no mapa, tá? Que se formou ao lado das ruínas das bobinas. Esse é o primeiro estágio de uma série de coisas que vão acontecer como dá para ver na tela até chegar depois ali, né, aquela mão tá ligado com a caixa de Pandora, certo que já foi vazado e tal, já mostrei aqui no canal. Inclusive, né, foi vazado mais coisas a respeito disso que eu quero comentar aqui com vocês, que depois da gente destruir as correntes segurando a caixa de Pandora, ela vai se abrir formando essa espécie de feixe de luz na né, direção ao céu da ilha em que vai ter um tornado cheio de espíritos. Olha só, que loucura! Esse, essa aqui é a parte final desse mini-evento, vou dizer assim, né? Hoje aconteceu aí só o primeiro estágio das rachaduras, vai ter mais rachaduras aparecendo, ela vai evoluir no caso, né? Depois vai aparecer a mão, a gente vai destruir as correntes e só depois a gente vai ver a caixa se abrindo e isso aí vai acontecer. Quantos dias até chegar a parte final uh, desse eventinho, vou dizer assim, não sabemos, né? Mas tem 18 partes, como dá para ver aí, então vai demorar né, um tempinho para isso realmente estar acontecendo. E uma parada muito interessante também com relação à Caixa de Pandora é que a orbe que aparece na frente dela, essa daí, vai estar mostrando alguns símbolos, né? constelações para ser mais específico, indicando né, uma série de personagens da mitologia grega que podem aparecer na próxima temporada. Olha só o que Anzites falou aqui. O Orbe da Caixa de Pandora mostrará uma sequência de oito constelações, assemelhando-se a oito personagens da mitologia grega. A julgar por cada uma delas, espera-se que esses sejam trajes do próximo paz de batalha. Não é confirmado. Enfim, né, tem constelação ali representando Zeus, Cérbero, Hades, Afrodite, Poseidon, Medusa, Artemis e Hermes oito personagens no total. A gente sabe que o Passe de Batalha tem sete skins e mais skin extra, totalizando oito, né? Será que vão ser esses oito? Eu acho que não, né? Convenhamos que é muito difícil a Epic fazer um passe só com relação à mitologia grega, sempre tem tipo um personagem meio que aleatório ali e tudo mais, eu acho que alguns pode ser, principalmente o cérebro que ele já apareceu né, em outras uh, digamos que teorias ali, vou dizer assim né, representando imagens e tudo, já esses outros ali tipo só aparecem nessas constelações mesmo a minha opinião é que isso aqui representa só o tema da próxima temporada né, confirmando mais ainda pra gente que vai ser da mitologia grega porque querendo ou não, ainda não é 100% confirmado porque Epic Games não falou que vai ser, né? Então, digamos que essas constelações aparecendo na Orbe, eu acho que é mais uma dica do tema e não acho que seja de todos os personagens que vão chegar, tá ligado? Mas enfim, né? A gente não sabe o que realmente vai estar chegando no próximo passe. Se for esses oito personagens, aí seria loucura, seria muito da hora, né? Mas enfim, compartilhando isso aqui com vocês, né? Quem sabe além do cérebro, que eu acho que é mais evidente que vai estar chegando, outro personagem importante da mitologia grega pode ser o próximo passe, né? Comenta aí qual você Gostaria que chegasse no jogo. E uma parada interessante para falar aqui também é o passe de batalha. Afinal, essa temporada já está terminando. O Yanzitz comentou que já foi 86% concluída aqui a temporada. Restam 12 dias para terminar. Mas na verdade ele postou isso no domingo. Então restam 10 dias, certo? E já passou um pouco mais de 86%. Enfim, para alcançar o nível 200 do passe de batalha, hoje você precisa estar no mínimo no nível 176. E para chegar no nível 100, já tem que estar no nível 80%. Mas é um pouquinho mais que isso, né? Foi postado anteontem, um como eu acabei de falar. Manos, agora tá na reta final, tá ligado? Não tem mais o que pensar. A próxima temporada já começa semana que vem. Então, se você tá querendo pegar mais nível aí na conta. Agora você não tem que pensar mais, é só fazer missão. O lado positivo é que a Epic Games está colocando muitas missões aqui na reta final, tá ligado? Missão de evento, missão aí com relação à história do jogo, missão semanal, tem até missão secreta, né? Para você estar fazendo e conseguindo mais XP. Além disso, claro, tem os modos alternativos, né? LEGO e tudo mais, festival, que o pessoal tá conseguindo bastante XP também. Então agora não tem mais o que pensar, tá atrasado, entra no jogo e dá teu corre aí, porque resta pouquíssimo tempo, né? Inclusive terminou hoje o evento de Tartarugas Ninjas, certo? Então, se você não estava ciente, terminou hoje, né? Já estamos na reta final, o lobby voltou ao normal também. Agora, né, começa as preparações já para a temporada 2, né? Teaser aparecendo no mapa e tudo mais. Por isso o evento terminou aqui já na hora certa. E já aproveitando aqui o assunto do modo Lego que eu acabei de mencionar, uma parada interessante é que agora tem modos alternativos no Lego para você explorar, digamos que umas experiências diferentes. Olha só o que Anzits comentou aqui. Deu uma uma pausa na sua jornada de conquistar a natureza com o Lego e saia em aventuras diferentes com as ilhas Lego, uma série de experiências para a família toda criada pelo Lego Group com Unreal Editor para Fortnite, né? Foi criado pelo Unreal Engine, enfim. Construa sua saída de um mar lotado de tubarões em Lego Raft, Survival e ande com muita cautela em Lego Obfan. Bem interessante isso aqui, é como se fosse um Raft aí do, do modo Lego, tá ligado? Então, os códigos vai estar tá aparecendo aí na tela para você estar explorando e também tem alguns detalhes né, em relação aos mapas caso você queira saber o resumo. Esse aqui é o do modo Raft. Olá, Nauta! A menos que queira parar no fundo do mar, é melhor preparar seus blocos para os perigos náuticos de Lego Raft Survival, uma experiência inspirada no tema clássico de piratas Lego. Nesse jogo de sobrevivência, você e até outras três pessoas construtoras vão testar suas navegando em alto mar em cima de jangadas de rio e essa viagem está longe de ser relaxante você sofrerá um bombardeiro de canhão no infame navio Borracuda. Barracuda desculpa. se não quiser virar isca de peixe vai precisar ajudar o resto da tripulação a construir novas jangadas e não naufragar ande com muito cuidado em Lego Obfan cuidado onde pisa, em Lego Obfan você atravessará um percurso de obstáculos cheio de passarelas perigosas colinas complicadas e Trilhas temerárias, mas não se preocupe, você pode pedir ajuda para até 9 colegas para se equilibrar no caminho até a linha de chegada. Com mais de 300 níveis inspirados em temas clássicos de Lego, não faltarão novas paisagens para descobrir. Acha que tem o que é preciso para todos esses desafios? Interessante, né? Bem legal que agora estão criando mapas diferenciados do modo Lego também. A gente sabe que o Criativo 2.0, né? o famoso Unreal Engine Fortnite, ele veio para isso, tá ligado? Revolucionar os modos jogo criados pela própria Epic e agora temos aí a diversificação do modo Lego também, né? Caso você queira explorar essas novas aventuras, eu acho que vale a pena você estar testando aí. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Se você gostou, deixa o likezão aí, porque não custa nada e me ajuda muito. Fique ligado que no mapa já apareceu a primeira rachadura, né? Em breve vai estar tá aparecendo a mão do Titã segurando a caixa de Pandora. A gente vai destruir, vai ter o tornado ali com os espíritos, enfim, né? A gente sabe, reta final de temporada é sempre essa loucura que a Epic Games Prepara aí pra gente. Então é isso, mano. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou. Se eu fui.